Olá pessoal, meu nome é Jair Soares, estou falando aqui de Toyohashi Japão. Seja bem-vindo ao canal Jair Soares Vida Brasil Japão. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que se faz uns hambúrgueres deliciosos de carne moída mista de boi e de porco. Vamos ver então como é que se faz. Então pessoal, para essa receita eu vou utilizar aqui 1 kg de carne moída de boi, 1/2 kg de carne moída de porco, 1 cabeça de alho e 1 cebola pequena. Também 2 copos de farinha de rosca e sal a gosto. Se você tiver cebolinha verde também pode colocar umas 2 colheres de cebolinha verde. Muito bem pessoal, já triturei aqui o alho e a cebola. Aqui está a farinha de rosca e agora vamos colocar os ingredientes nessa bacia para a gente começar a preparar os hambúrgueres. Agora vamos adicionar o alho, a cebola e vamos misturar tudo. O alho, a cebola. Tem que misturar muito bem. Essa receita aqui eu mesmo inventei ela porque eu tenho intolerância a alguns temperos japoneses, temperos da comida japonesa, e sempre que eu comia hambúrguer comprado no supermercado, que tem para vender feito igual isso aqui, aí me dava muita dor de cabeça. Então eu mesmo fiz em casa, usando só o tempero simples que eu já estou acostumado, que não dá problema, que é o alho, a cebola, também as cebolinhas quando tem, e o sal, né? Tempero simples. Vamos colocar aqui sal a gosto. Para não ficar muito salgado. E agora a farinha de rosca. Se você achar que a farinha de rosca é muito, 2 copos, coloca só 1, ou coloca 1,5 copos. E agora tem que misturar até ficar bem misturado mesmo. Essa farinha de rosca aqui no Japão se chama panko. Se você quiser comprar no mercado japonês aí e não saber o nome de farinha de rosca, chama o atendente lá do supermercado e fala sumimasen, panko arimasuka. Está perguntando se tem panko. Aí a pessoa que te atender vai mostrar para você, vai falar se tem e vai mostrar para você onde tem. Todo mercado tem. Então pessoal, olha só como ficou, ó. Tá pronto, ó, bem mexido. Essas partes brancas que tem aqui, ó, é o alho e a cebola. Se tivesse cebolinha verde, ia mostrar aqui também. Aí como o japonês faz o hambago, é o hambúrguer deles aqui, né? Eles pegam um tanto e vai amassando aqui na mão, né? Quando você compra no mercado, você vai encontrar o hambúrguer mais ou menos assim, ó. No mercado, nas bandejinhas.
grosso mesmo. 300 ienes, um hambúrguer mais ou menos desse aqui, 2 por 600, é o que você vai encontrar nas bandejinhas. Mas eu vou fazer o hambúrguer para a gente comer com pão de lanche de hambúrguer mesmo. Aí eu então vou fazer ele redondinho para a gente comer com pão de hambúrguer. Então, pessoal, vou colocar numa assadeira aqui de fazer pão, o bolo. E vou amassar. Agora eu vou cobrir com um rapo. Aqui no Japão esse papel aqui fala rapo. Então, pessoal, agora vou misturar, vou passar aqui o rolo. Isso é conseguir com esse rabo aqui em cima. Para não agrudar no rabo, eu vou usar um guardanapo aqui. Vamos lá então, pessoal, agora eu vou usar essa vasilhinha aqui, ó, para cortar os rabagos tudo do mesmo tamanho. Estou falando rabago, pessoal, é porque o japonês aqui eles não falam hambúrguer, eles falam rabago. Mas vamos para nossa língua, vamos fazer os hambúrgueres. Então, pessoal, aqui estão os hambúrgueres dessa receita que eu fiz. 1,5 kg deu 15 hambúrgueres, deu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 1,5 kg. Então saiu com aproximadamente 100 gramas cada um, uns mais grossos, outros mais finos, alguns passam de 100, outros dá menos de 100, então, mas se fazer tudo direitinho, pesadinho, dá para fazer 15 hambúrgueres de 100 gramas cada um. Agora é só fritar e saborear com o pão. Então, pessoal, agora eu vou fritar alguns hambúrgueres para a gente ver como ficou.
Então, pessoal, ficaram prontos os hambúrgueres que eu aprendi a fazer aqui no Japão. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo.